Bom dia, aqui é André e volto ao mais um vídeo para o canal Infotech. Como evitar acidentes elétricos? Saiba como evitar acidentes elétricos. Saiba como evitar choques elétricos. Quando a corrente elétrica passa pelo corpo humano, a pessoa sente que chamamos de choque elétrico. Quando a corrente passa pelo corpo humano, pelo corpo da pessoa, o que a gente chama de choque elétrico, chora. Esse tipo de acidente com eletricidade pode causar diversos efeitos na vítima, como danos ao tecido nervoso, que comanda o sistema, por exemplo, respiratório, ocasionando uma parada cardiorrespiratória. Aliás, uma parada respiratória. Um simples choque elétrico pode ocasionar ocasionar uma parada respiratória, alteração na frequência cardíaca e até mesmo a morte. Em 2008, a Associação Brasileira de Conscientização para o Perigo da Eletricidade, a Pracopel, fez uma pesquisa baseada em notícias divulgadas pela imprensa e apontou disso. Na pesquisa que foi feita, apontou que 218 registros de morte por eletrocução. 218 registros de morte por eletrocução. 186 incêndios gerados por segundo, 28 acidentes com choques elétricos que não acabaram em óbito e 78 por segundo sem acidentes. 218 registros de morte por eletrocução, eletricidade, 218 registros de morte, 186 incêndios cheirado por custo, 28 acidentes com choque elétrico que não acabaram, graças a Deus, infelizmente não acabaram em óbito, mas 28 acidentes com choque elétrico, 71 por segundo sem acidentes graves, 71 por segundo, isso em 2008. 2011, pesquisa. A Pracopel, Associação Brasileira de Conscientização dos Perigos da Eletricidade. Para não passar a fazer parte das estatísticas, você precisa tomar cuidado. Precisa tomar alguns cuidados para evitar problemas com a eletricidade da sua residência e garantir sua segurança e sua família. Os cuidados a serem tomados para prevenir acidentes em residência, garantindo a segurança para você e sua família. Deixa algumas dicas de como prevenir choques elétricos. Tomadas. Evite o uso de pijamas e não ligue várias aparelhos na mesma tomada. Evite os pijamins e não ligue vários aparelhos em uma mesma tomada. Consiga para prevenir choques elétricos, tomadas.
Evite os pijamas e não ligue para aparelhos na mesma tomada. Segunda anemia, desfruta de tendência elétrica. Esses hábitos e usar pijamas e ligar para a parede na mesma tomada, para a parede na mesma tomada, ligar para a parede na mesma tomada e usar pijamas pode acarretar crescimento nos fios, desperdiçando energia e podendo causar curto-circuito. Sobrecarregar as tomadas, ainda mais grave em ambientes molhados. Em ambientes molhados, o fato de sobrecarregar tomadas, além de provocar crescimento, ele fica mais grave em ambientes molhados, com bolsinha e áreas de serviço. Nesses lugares, o perigo de sobrecarga é maior porque o elevador. Nesses locais, ambientes molhados, o perigo de sobrecarga é maior porque os eletrodomésticos têm mais potência e causam um efeito no fio de eletricidade terminando ao entupimento de uma artéria no coração. Explica. Vamos comparar uma sobrecarga com uma artéria cardíaca entupida. Só para comparar. Risco de choque elétrico, risco de parar cardíaco imediato. Super imediato. E risco de sobrecarga, aquecimento e danos para a eletricidade. No caso do coração, entupimento nas artérias, temos AVC para a cardíaca. Faz problemas. Recapitulando aqui, né? Veja algumas dicas de segurança a ser tomada, esperando para evitar choque elétrico em resistências. Algumas dicas de segurança tomadas. Evite o uso de pijamas e não ligue para aparelhos na mesma tomada. Esses hábitos podem provocar aquecimentos, hábitos de usar pijamas e usar vários aparelhos na mesma tomada pode provocar crescimento nos fios, desperdiçando energia e causando curto-circuito, segundo TME, distribuidora metropolitana de energia elétrica. Nunca ligar diretamente o fio sem a flecha do fluxo da tomada e nunca desligar aparelhos puxando os fios. Sempre, quando vou desligar aparelho, puxar do plug, diretamente do plug, não do cabo, como errado. Além disso, coloque protetores na tomada para prevenir choques em crianças. São usados protetores em tomada, prevenindo choques em crianças, acidentes com crianças. Usa-se protetores em tomada. E esse é o protetor padrão brasileiro. Reparos em casa. Para reparos em casa. Prevenção de choques elétricos.
em relação a reparos em casa, reparos. Mesmo se for trocar apenas uma lâmpada, teria que ter sondado a chave geral. Mas é escrito ali, então, os moradores, para que ninguém religue o fornecimento da energia. Para trocar uma simples lâmpada, desligue disjuntores e chave geral. Não se esqueça de alertar os moradores para em casa prédio. Não se esqueça de alertar os moradores para que ninguém religue o fornecimento de energia. Nunca mexa com a eletricidade quando estiver com as mãos, roupas ou calçados molhados. Nunca se deve mexer em eletricidade com roupas, calçados e mãos molhadas. Ao tocar a lâmpada, não toque na parte metálica. Não toque na parte metálica. A tocar a lâmpada. Não toque em fios sem saber se estão ligados à rede elétrica. Quando o fio estiver ligado em rede elétrica, não toque. Meu Deus. Risco de descarga elétrica. Risco de descarga elétrica. Quando tocados em fios ligados à rede elétrica. Muito menos se estiver desengapado. Quando você queima, não basta substituir. Procure identificar a causa e a boa solução ao problema. Substituir por outro de qual capacidade que a arma usa o disjuntor. Nunca coloque ramos ou moedas no lugar de fusíveis. Isso. Nunca bata isso. Põe arames ou moedas em lugar de fusíveis. Sempre troca de fusíveis com o qual falou. Com qual falou capacidade. Nunca troque de estudos por outros de maior capacidade para evitar queda. Nunca bata isso. Troque de estudos com maior capacidade para evitar queda de energia. Troque sempre de estudos com a mesma capacidade. A mesma. Tudo igual tudo. Mesma capacidade. Assim como ele diz. O fio de eletricidade tem espessuras específicas para suportar determinada carga elétrica. Quando você aumenta a capacidade do estudo, quando a capacidade de carga do estudo é aumentada, ele começa a liberar mais carga para o fio, que vai ficar com uma via concessionária que dá eterna e até eterna. Uma capacidade elevada, temos liberação de mais carga para fio, mais carga para fios, provocando congestionamento, esquentando mesmo e derretendo. Nessa situação, a probabilidade de incêndio é grande. Por isso, disse que quedas frequentes de estruturas são sinal de Quedas frequentes de estudos são um sinal de para redirecionar a instalação. Em aparelhos eletrônicos, evitando choques elétricos e descargas elétricas em aparelhos eletrônicos. Siga sempre o manual de instruções de seu aparelho eletrônico e até o trabalho. Até os aparelhos de maior potência. Siga o manual de instruções de cada aparelho e aterre os aparelhos de maior potência. Os aparelhos de maior potência, aterre com geladeira, formigondas e ar-condicionado. É recomendado aterrar aparelhos eletrônicos de maior potência. Ministério do Trabalho explica em sua cartilha para
trabalho doméstico que qualquer defensivo de elétrico, qualquer defensivo elétrico de eletrodomésticos e eletrônicos pode conduzir corrente para a carcaça, causando choques. Nunca posicione qualquer aparelho elétrico ou algum-se de que estiver imerso em uma banheira, piscina ou tomando banho. Da mesma forma, mantenha os equipamentos longe de pias, banheiras, superfícies molhadas e locais úmidos. ATME, distribuidora elétrica, orienta seus consumidores para, caso um aparelho caia dentro da água, desligue imediatamente da tomada antes de dar recuperado. Ao sair de casa, verifique se eletrodomésticos estão desligados e nunca coloque facas, garfos ou qualquer objeto metal dentro de aparelhos elétricos ligados. Nunca faça isso. Porque o metal maior condutor elétrico metal. Sempre que for mexer em aparelhos elétricos ou eletrônicos para consertos, sempre desligue. Desligue da tomada. Esse foi mais difícil para o canal Infotec. Compartilha, curte, compartilha. Tem like, compartilha. Curte o canal e até a próxima. Até a próxima, tchau.